Oi gente, muito bom estar com você mais uma vez. Mais uma vez estou convidando vocês a acompanhar essa matéria de uma forma muito especial. Nós temos uma convidada que vai estar tá, tá trazendo para gente a respeito do evento que acontece amanhã em Piatã. Amanhã é dia do Festival do Café. Para isso eu vou estar convidando nesse momento a nossa a nossa convidada muito especial, Amanda. Eu vou, Amanda, desde já agradecer a você por estar concedendo essa entrevista, por aceitar o nosso convite. E gostaria, Amanda, até de estar te dando essa oportunidade de estar se apresentando e já fazendo aí o convite para a galera para o dia de amanhã. Olá, boa tarde. É, Obrigada pelo espaço de fala, né? Eu sou Amanda Teixeira. Hoje eu estou como gestora do Sebrae, gestora de projetos dos cafés especiais e frutas vermelhas aqui na Chapada Diamantina, né? E estamos junto com outros parceiros, a prefeitura tem sido muito importante para que esse encontro se realize. A Copiatã e a sociedade, a Associação Origens também, junto com vários patrocinadores e apoiadores do evento. Então, é sobre esse evento que a gente quer falar um pouquinho hoje, né, Almeida? Convidar e mostrar um pouquinho como foi feita toda a construção desse desse projeto, desse evento, desse festival que vai ser realizado a partir de amanhã aqui em Piatã. Pronto, pronto, muito bom, muito especial mesmo. Então, de início a primeira a primeira pergunta, acho que a minha participação vai acabar sendo até mínima, Amanda, porque uhum. toda toda fala geralmente vai estar voltada para você. O que é que vai acontecer em Piatã? Qual é a dimensão disso tudo? E o que é que a galera vai presenciar, participando, estando lá nesse evento amanhã. Perfeito, vamos lá. Esse, eu gostaria primeiro de dar um contexto de como foi feito esse projeto, né? É, o Pronto. Encontro Café e Cultura, ele é um sonho dos produtores de cafés aqui da, da região, principalmente aqui de Piatã, né? Que é onde vai ser realizado. Então, é, para que os cafés especiais se tornem cada vez ainda mais conhecidos e consigam um valor agregado melhor, a gente pode investe muito, enquanto Sebrae, os próprios produtores, associações e cooperativas, em concursos, na né, invisibilidade de marca. E realizar um encontro desse, realizar um festival, mostra a potência dessas marcas para o Nordeste, para a Bahia, para o Brasil, inclusive fora do país, que a gente tem pessoas também de, outros, de outras localidades. Então, esse encontro, ele é um marco na história do, dos cafés especiais aqui de Piatã e da região, né, então o nosso encontro, ele pensa em toda a cadeia produtiva e pensa também nesse fortalecimento é, dessa base, né, dessa produção então, é, esse foi um projeto que chegou para o Sebrae, já sonhado por, por esses produtores, então isso é muito importante é um projeto que é da cidade, é um projeto que é da região, e o Sebrae entra como um apoiador, né, um realizador desse evento e não vai ser só um evento, a gente fala que é um marco na produção cafeira brasileira brasileira né é, porque vai celebrar toda a riqueza e a diversidade e o nome gente café dá para gente ler de várias formas café e cultura Café é cultura, café e cultura, porque a cultura de Piatã está imersa no café, e o café está imerso na própria cultura de como se fazer esse café em Piatã. Então, a gente tem alguns objetivos, Almeida, como promover é, o café da região. A gente fala muito Piatã, mas Piatã está na Chapada Diamantina, então a gente também fortalece toda a região, é, destacar a qualidade e a diversidade desse café que é produzido aqui, estimulando todo esse reconhecimento que eu falei que é tão importante. Para que a gente consiga uma agregação de valor melhor no nosso mercado. A gente também vai fomentar negócios. Então, a partir do momento que a gente traz é, toda a cadeia produtiva, os torrefadores, os exportadores e demais produtores, né? Barista, que Grades, todos eles também estão mostrando que existem oportunidades para esses produtores regionais. Né? É, a gente também tá com vários, é, várias palestras, e workshops antes do evento. Hoje está acontecendo um ali na, na cafeteria do Rigno. Só que todo o evento vai ter muitas palestras, e workshops. Eu vou falar um pouquinho da programação, mais lá na. Na frente, que o objetivo é disseminar conhecimento. Então, o produtor de café aqui de Piatã e da região ele já sabe como fazer esse café, mas a todo momento a gente entende que está tendo inovações no mercado, né? Que está tendo é, uma introdução de sustentabilidade. Então, o nosso objetivo é também trazer essas informações, novas boas práticas e qualidade do café nesse mercado que está sendo modificado a todo momento, né? Como outros segmentos também. Promover, claro, a agricultura familiar regional. Então, nosso evento tem um espaço específico da agricultura familiar, onde a gente vai trabalhar artesanato e, enfim, a gente trouxe aí também um ketchup de, de frutas vermelhas e tem outros tantos produtos, né, que são produzidos aqui na região e que são riquíssimos e que a gente só encontra aqui. Então, a gente também é, tem esse objetivo, né. E nosso público-alvo, gente, é principalmente, é por isso que a gente está aqui, para convidar vocês, né, todos os produtores de café da região, os agricultores. É, de modo geral, esses produtores a gente quer promover esses produtos a partir desse reconhecimento da marca, todos os profissionais da indústria do café e também os consumidores. Gente, quem não bebe um cafezinho? Vamos lá! Os números mostram, né? O Brasil é um, é um dos países que mais consomem café no mundo, né? E também é o país que mais exporta café. No entanto, a gente percebe que as pessoas não sabem muito bem, Almeida, qual a diferença de um café mais simples e de um café, eu vou chamar de café tradicional e um café especial. Às vezes as pessoas acham que o café é caro, um café especial. Mas, na verdade, não está entendendo ali. Todo o processo produtivo por trás daquele café. Então, os consumidores, Almeida, você e todo mundo que está nos ouvindo é, são extremamente importantes nesse evento e a gente vai explicar a partir de toda uma, uma lógica sensorial. Então, você vai poder experimentar esse café especial, vai poder entender e ouvir de pessoas que são extremamente capacitadas para falar dessa diferença. Do café tradicional e agregar. Então, é, eu estou há pouco tempo né, dentro desse projeto de café especiais, Almeida, e depois disso eu já não consigo mais tomar o café tradicional, tá, gente? Porque é um, é um mundo sem volta. Quando a gente consegue uma coisa de qualidade, a gente não quer mais é, aquele café que muitas vezes tem ali outras coisas misturadas, né? Então, é, nosso foco aqui é fortalecer ainda mais os produtores de café aqui da região. O que é que está programado para amanhã? O que é que vai acontecer em teatro amanhã? Se tem mais ou menos a grade dessa programação tem. É uma programação riquíssima e enorme, mas amanhã às 17 horas a gente começa com a abertura oficial, vai ter uma palestra com o Silvio Leite, que é um dos grandes produtores aqui da região, inclusive reconhecido internacionalmente. A gente vai fazer também uma homenagem aos primeiros agricultores aqui de Piatã e, claro, vamos ter o prefeito presente, né, as autoridades ali presentes e vamos apresentar também um documentário dos produtores de Piatã. Então, perceba, Almeida, que esse primeiro dia, o foco é, e na verdade, todo o desenho desse evento, toda a Programação é destacar tudo que a gente já tem aqui na cidade. Então é, é importante ressaltar é, que eu acredito que a maioria das pessoas de Piatã tem um antepassado, tem uma pessoa é, atual que trabalha com café, e o nosso objetivo com esse evento é destacar tudo que já foi feito, é trazer à tona, né? Trazer destaque a todo esse trabalho que é feito há tanto tempo e que já tem tantos resultados incríveis aqui para o município. É, já na, no dia 26, né, que é na sexta-feira, é, não dá nem para eu falar toda a agrade, porque a gente tem uma sala de capacitação, tem cozinha show e tem um palco principal rodando, muitas vezes, simultaneamente. Então, ao mesmo tempo que na cozinha show está acontecendo uma oficina de preparo e torra, depois uma oficina sensorial e a harmonização de pratos regionais com café. Então, na cozinha show, a gente vai mostrar que o café ele pode ser é, inserido de outras formas, não só consumindo da forma tradicional. Inclusive, a gente tem uma hamburgueria né, que até lançou agora o um molho é, de café, o primeiro molho de Café. É, tá no Instagram, convido todo mundo a seguir o Instagram da gente, é arroba E lá tá mostrando. É, tudo que está acontecendo aí antes de começar esse evento está muito bonito. Então amanhã a gente vai fazer uma visita técnica lá na fazenda do Rigno. Depois tem bastante oficina, tem uma oficina super interessante às 18 horas que o nome é o seguinte: será que o café especial é para você? Então se você tem dúvidas, se você não necessariamente você é produtor, mas você quer saber um pouco mais de café especial, você está convidado a participar de toda essa programação aí também do dia 26. É, no palco principal a gente vai ter uma roda de Mulheres, falando sobre empreendedorismo é, feminino no café. A gente também vai falar sobre a importância da indicação geográfica, né? Que está que acontecendo a indicação geográfica, que é uma ferramenta extremamente importante para a gente conseguir. É, trazer um diferencial para os nossos cafés aqui da Chapada Diamantina. Então a gente já tem é, um processo aberto no NPI e a gente vai começar também um processo aberto específico para a ig de Piatã, né? Então a gente tem hoje um processo dos cafés especiais da Chapada Diamantina e por Piatã ter uma altitude ainda é, mais diferenciada da Chapada Diamantina também a gente vai iniciar esse processo e aí vai ter um selo, né? Quando aprovado esse processo é, pelo INPI, que é quem regula aqui no Brasil, é, os cafés de piatã podem, se passarem ali pelo trivo né, do caderno de especificação, ter um selo específico para o seu café. Isso agrega muito valor ao produto. Já no sábado, Almeida, a gente vai ter uma visita à Copiatã de manhã, vai ter várias coisas acontecendo também na Cozinha Show, junto com o Senac, inclusive vai ter uma aula show Kids, pode levar a criançada para ouvir um pouquinho e para brincar um pouquinho de comida junto com café. Não sei o que eles prepararam, pode ser um brigadeiro de café, quem sabe, né? Então, eu convido vocês a participarem. Às 16 horas, também no dia 27, levar a criançada. Lá também vai ter uma parte infantil, vai ter brinquedo. Então, é um evento para toda a família para falar de café e para mostrar como o café é importante para a Piatã. Já nas outras salas de capacitação, vai ter parte de gestão de marketing digital para venda no Instagram. Tem no palco principal falando sobre colheita do café, sobre a pós colheita. Vai ter uma homenagem para fechar no dia 27, gente. Uma homenagem linda às apanhadeiras, né? Que são mulheres tão importantes em todo esse processo. De colheita do café. Então, é uma programação lindíssima, riquíssima é, e que destaca a todo momento a importância é, do café na região e a importância desse café, principalmente em Piatã. Então, convidamos todos vocês. É um evento, como eu falei, realizado pelo Sebrae e pela Prefeitura, junto com a Copiatã e a Associação Origens. É um evento que não se faz sozinho e a parte mais importante desse evento é você estando nele amanhã, é você participando, é você entendendo é, toda a importância desse café aqui para a região e fortalecendo toda essa cadeia produtiva. Porque quem não é produtor de café, minha gente, 90% toma café. Então, esse evento é para todos vocês, Almeida. Convidadíssimo você e todo mundo que está nos ouvindo. Amanda, é, penso que a comunidade piataense vai estar, teremos também pessoas de cidades próximas, Sim. Essas pessoas chegando em Piatã, eles vão procurar onde isso está acontecendo. Essa estrutura foi montada onde? Te passaram? Você já esteve no local? Sim, onde isso a estrutura está incrível, Almeida. A estrutura, gente, para a gente que participa de muito evento de café, a estrutura está a nível... A, a nível nacionais, há eventos a nível nacionais, a estrutura está linda. está aqui atrás da feira, né? Eu tô nesse momento na pousada Anchieta, atrás do lado tem a feira e atrás da dessa pra, atrás da feira tem uma praça, né? É, eu não me recordo o nome da praça agora, Almeida, você quer é daqui se você soubesse, se for conhecido, mas fica atrás da feira. Acho que é bem bem fácil para todo mundo encontrar é e é uma estrutura grande. Até... Praça da Feira acho que é o local mais mais fácil perfeito de ser gente então, é, então o evento Café Cultura tá ali na Praça da Feira já sendo montado tá tudo muito bonito vai ter telão vai mostrar as imagens aqui é, dos produtores de Piatã enfim a gente organizou esse evento durante seis sete meses e ver isso realizando ver o primeiro ver esse marco tá sendo muito bonito é, a gente fica emocionada a gente que está ali na, na correria e eu gostaria que vocês prestigiassem esse evento e, além de tudo, participassem né, de forma muito ativa. Vai ter brinde, é, vai ter é, concurso Sabiá, que eu não vou explicar o que é. Quem quiser é, saber mais vai ter que participar. Tem a parte infantil, como eu falei. Então, é um evento para toda a família, para todo o Pronto. Pronto. É, Amanda, para a galera que está nos acompanhando, então, fica aí o convite, né? É para estar participando, a gente já Sim. viu que é show de bola realmente, de bate pronto, eu quero te agradecer pela participação, por estar falando com a gente e por estar trazendo esse evento tão grandioso aqui para o nosso município, para você que está acompanhando essa matéria nesse momento, no Instagram, no YouTube, está aí o convite, qualquer dúvida pode estar entrando em contato com a gente, para a gente estar tá sanando as dúvidas de vocês. Amanda, de coração, obrigado mesmo, se tiver alguma mensagem para finalizar, pode ficar à vontade. Perfeito, agradecer esse espaço e pedir para seguir no nosso Instagram novamente, é arroba é, Café, em, com, é, Café Cultura. Deixa eu só ver o site, Café Cultura piatã e a gente está com o site também, cafeculturapiatã.com.br. Lá tem todas as informações, já tem toda a programação. Então, assim. O que falta mesmo é chegar a hora, amanhã, Almeida, e a gente contar com a presença de todo mundo. Vai ser um momento muito bonito. Enquanto Sebrae, é um prazer estar participando e ver esse momento. Enquanto Sebrae, a gente entende que isso traz um posicionamento de mercado muito interessante para a região. Então, é por isso que a gente está investindo e é um momento de cultura lindíssimo. Então, vai ter várias apresentações culturais, viu, gente? Eu acabei não falando, foquei aqui na programação técnica, mas vai ter várias, é, várias pessoas aqui da região se apresentando e amanhã também, na abertura, tem uma banda de fora também, um grupo na verdade, vai ser muito interessante eu não tô com o nome do grupo aqui agora no momento mas é um grupo que a gente, que traz muita cultura e que agrega muito o nosso evento então, todos convidados deixar de novo esse ênfase e lembrar que esse evento foi feito para você, que é aqui da região tá chegando caravana amanhã na sexta-feira, na verdade, a gente está trazendo ao meio da pessoas de Rio de Contas, Seabra, Bicoara, os palestrantes, tem mais de 15 palestrantes na cidade que estão tá vindo de fora do estado para trazer todo esse conhecimento, então, esse conhecimento é para você, que é aqui da região, então a gente gostaria de reforçar novamente esse convite e agradecer o espaço de fala, obrigadão. Beleza, tá aí para você, então, convite feito, Amanda, obrigado, Deus abençoe e até uma próxima oportunidade. Valeu, gente, tchau, tchau. Amém, tchau, tchau.